mais uma vez estamos na rua para protestar contra este governo da necropolítica, em nome da saúde, em nome da educação, que hoje nós estamos na rua. E se estamos na rua é porque o governo Bolsonaro é mais perigoso do vírus. Estamos aqui nesse ato passeata do dia 29 do Fórum Bolsonaro. E nós somos contra a reforma administrativa com a PEC 32. Hoje é Fórum Bolsonaro e Mourão. Vamos à luta e estamos na luta. Fórum Bolsonaro! Música.